E aí, gurizada, tudo bem? Estamos de volta a mais uma viagem aqui no Eurotruck Simulator 2, modo ônibus. Hoje estamos em Curitiba, trazendo aqui o pedido do Thiago de Souza. Autoviação Nossa Senhora da Penha no Paradiso Neo G7 1600LD na linha Curitiba-Vacaria. Classe semileito das 18h30, passagem a R$ 149,00, poltrona 8. Viagem direta, trajeto com 464 km, em torno de 7 horas e meia de viagem, isso trajeto real. Todas essas informações tu confere no aplicativo da Penha. Tudo certo? Bagagem já carregada e passageiros embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje saindo aqui de Curitiba no Detail Map e chegada em Vacaria no mapa EA, ambos os mapas versão 1.36 do Eurotruck Simulator. Mapas, ônibus, lançamento B4D e garagem, todos os links na descrição do vídeo. E todos os links testados e funcionando, tá certo, pessoal? Não venha nos comentários encher o saco dizendo que link não funciona, porque funciona sim. Thank you.
Já estamos chegando em Vacaria, vamos até a rodoviária para o desembarque. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Thiago, de Curitiba a Vacaria com a Penha. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais!